ao lado da deputada estadual Mara Caseiro, hoje em Novo Horizonte do Sul, num momento solene e importante, que é a entrega aí da primeira casa na zona rural. Exatamente, é uma importância muito grande a gente poder ver, principalmente uma casa do estilo dessa, né? Uma casa muito bem feita, onde resgata a dignidade do ser humano, de ter a sua casa própria, de poder ter uma qualidade de vida melhor, né? Isso é segurança, é dignidade, é felicidade, enfim, maravilhoso poder estar aqui hoje fazendo essa entrega. É gratificante para o político ver a felicidade das pessoas, é isso que a gente trabalha para ver a felicidade do próximo. É um momento importante e nós que somos de Viema, você também já vem trabalhando e também principalmente nessa região do Vale do Viema, Nova Andradina, Angélica e em Viema em especial você tinha aí seu companheiro que fazia parte. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre o Viema e como que vocês estão vendo lá em Viema na Assembleia Legislativa. Olha, Viema hoje, eu acho de um município pujante, um município que se destaca, né, aqui no Vale do Viema, né, é um município que se desenvolve e que com certeza precisa de ter as parcerias, né? E a deputada Mara, Dema não era meu parceiro, ele continua sendo meu parceiro, uma pessoa que eu acredito. Estive com ele antes de vir para cá, passei lá na rádio, estivemos conversando um pouco, me coloquei à disposição de Viema, para a gente estar discutindo o que a Mara, como deputada, pode fazer por Viema. Não só trazer palestras, mas efetivamente o que eu posso fazer em termos de emendas para Viema. E é isso que a gente quer fazer. Nós, principalmente as mulheres, temos uma atuação muito forte no âmbito social. Trabalhamos muito com a juventude, trabalhamos muito com as crianças, né, com a criança, com o idoso. Trabalhamos muito essas questões sociais que principalmente envolve a nossa família, né? E nesse sentido é que eu falei para o Dema, quero estar à disposição, continuar à disposição de Viema, continuar à disposição dos municípios aqui do Vale do Viema e do Mato Grosso do Sul, para trabalhar, para trazer aos nossos jovens a esperança de ter um futuro, as nossas crianças, que também são os nossos futuros, né, possam ter aí uma infância, possam ter aí a formação do seu caráter ali na sua base, junto com as suas famílias. Enfim, eu quero participar desse processo de desenvolvimento de Viema e do nosso estado de Mato Grosso do Sul. Certo, obrigado, Mara. Obrigada a você. Um grande abraço em Viema, um grande abraço a todas as pessoas que amam o nosso estado de Mato Grosso do Sul. Vamos juntos trazer o desenvolvimento e trazer a justiça social. Um grande abraço.